Fala galera, hoje estamos aqui para mais um vídeo no canal e desta vez com o meu top 10 games de Atari 2600. Vão ter muitos games incríveis, claro, nosso Atari 2600 teve uma biblioteca bem recheada de games e tem muitos games incríveis nela, então eu estou bem ansioso para mostrar qual é o meu top 10 de Atari, espero que vocês gostem. Bora por vídeo! Número 10 em décimo lugar, Pac-Man. Gente, Pac-Man é um jogo clássico, talvez é até o mais clássico games do Atari 2600, um dos mais importantes games de todos os tempos, né? Junto com Space Invaders, foi um jogo que mudou a indústria de games, um jogo revolucionário para a época, trouxe muitas pessoas para os consoles de mesa e também para os arcades, né? Foi um boom, deu um grande sucesso na década de 80 o Pac-Man, Pac-Man é um jogo clássico, um jogo de labirinto, né? Que a gente tem que coletar as, as pedrinhas, e tem pedrinhas que a gente come e fica com poderes e aí a gente que caça os fantasminhas em vez deles nos caçarem, é tipo um power up, né? Talvez aí um dos primeiros power ups dos games, né? Que a gente pega essa pedrinha e a gente coletando todos os, as gemas, a gente acaba passando de fase no Pac-Man. Número 9. E em nono lugar, temos Hero, um jogo incrível para o Atari, um jogo de um level design impressionante. Esse jogo realmente ele era muito revolucionário para a época. Ele marcou, uh, ele marcou época, ele marcou data. Uh, ele lançou em 84, então poxa gente, em 84 vocês olhando a imagem aí, o jogo era bem avançado para o Atari 2600. Ele tinha várias telas, né? No caso, várias fases. Ele tinha a dinâmica da gente descer pelos buracos e colocar as dinamites para quebrar as pedras, né? E poder acessar novas áreas dessa tela que a gente tá para salvar os mineradores. No caso ali, vocês estão vendo, o minerador ficou preso. Então a gente vai em busca deles. E cada fase tem um minerador que tem que ser salvo, né? Pelo, pelo nosso herói, então, que é o Roderick. Roderick Hero, o nome do nosso herói. Então ele vai indo bravamente aí, enfrentando morcegos, enfrentando vários obstáculos, com a sua jetpack aí, a sua mochilinha, ou o seu helicóptero aí, como queiram chamar. É uma mochila helicóptero. Então isso, um game bem revolucionário para a época, o Hero. Número 8. Em oitavo lugar, Frostbite. O nosso personagem está no Ártico. Então, como faz muito frio no Ártico, ele tem que construir um iglu para não morrer com hipotermia, então a temperatura vai caindo. Vocês estão vendo ali ó: 32, 31, 30. Então a temperatura vai caindo. A gente tem que pular rapidamente nos bloquinhos de gelo para coletar gelo, né? Para fazer o nosso iglu. E com isso a gente passar a fase. Cada vez que ele entra na portinha lá no iglu, como vocês viram agora, só que no meio disso tem aves, caranguejos, urso polar. Conforme as fases vão passando. Vai aparecendo mais desafios, mais inimigos na tela. E a gente tem que desviar deles e pular corretamente nos bloquinhos de gelo para construir o nosso iglu. O peixinho, ele dá pontos para a gente, para a gente fazer um score aí no game, né? Para fazer uma pontuação. Então, os peixinhos são bem-vindos, eles nos ajudam nessa jornada em Frostbite. Número 7. Em sétimo lugar, temos Sentpeed, outro clássico jogo do Atari 2600, conhecido por muitas pessoas. Nós. Estamos na pele de Oliver. Oliver é um elfo que junto com outros elfos eles têm um jardim encantado e ele está infestado de insetos, aranhas é, e vários outros insetos para se alimentar das plantas deles, das suas plantações, suas flores e tal. Então nós temos que salvar esse jardim e o destemido Oliver que no caso é o nosso personagem. Pega uma arma laser e simplesmente sai a caça desses insetos para acabar <laughs> com esse problema. E nós temos que ajudar o Oliver nisso. A gente vai derrotando os insetos, e então, cada vez que a gente derrota um inseto, a gente ganha uma pontuação, a aranha a gente ganha uma pontuação maior. E cada vez que a gente derrota todos os insetos da tela, muda de tela, que no caso, como se fosse mudar de fase, a gente vai por uma fase mais difícil, com mais insetos, para tentar aumentar a pontuação. Número 6 no sexto lugar temos outro clássico, como eu falei para vocês, é clássico atrás de clássico, clássico junto de clássico na lista do Atari do A 600 Donkey Kong, gente, Donkey Kong aí fazendo uma das suas primeiras aparições no games junto com o Donkey Kong Jr. também tem e o nosso herói Mario aí ainda com o nome Jumpman na época tentando salvar a sua namorada Pauline. Então ele tem que passar pelos obstáculos, subir até onde está o Donkey Kong e a Pauline e resgatar a sua namorada em cada fase do game, passando por vários obstáculos, pegando um power-up, que no caso era um martelinho que tinha na época do jogo. É um jogo bem divertido, bem dinâmico, a gente precisa ser bem preciso até chegar lá em cima para salvar a Pauline em cada fase e com isso aumentando a nossa pontuação para bater recordes no jogo. Número 5. Em quinto lugar temos Frogger, um jogo que até hoje ele Sempre tem um console, alguma coisa que relança ele. Frogger está sempre atualizado, né? Ele, ele é um jogo que vai passando de gerações em gerações de games, de consoles. Ele vai indo, vai ganhando, pelo menos algum console, algum console da gera, da, das próximas gerações, conforme vai sucedendo, vai ganhando ele para algum console para ele estar tá sempre vivo aí, sempre sendo atualizado e tal. É um jogo básico, né? A gente são, são sapinhos que querem voltar para a sua casa. Então a gente tem que atravessar a rodovia aí, com vários carros. Depois, quando a gente chega na parte da água, tem pedras, tartarugas, tábuas para ajudar a gente a atravessar a água e levar o nosso sapinho, como eu estou fazendo, até as suas casinhas. Quando a gente chega na casinha, fica o rostinho do sapinho lá. E quando a gente completa todos os cinco sapinhos da fase, a gente muda de fase, aí a fase fica mais difícil, vem mais inimigos, os carros ficam mais rápidos. Tem crocodilos também depois nas fases, as tartaruguinhas também elas podem emergir para baixo da água também, aí a gente tem que ter bem precisão e estar tá bem atento a isso para pular na hora certa. Tem vários sistemas de pontuações, a gente também pode comer algum insetinho para ganhar pontuação bônus. Então é um jogo bem dinâmico, bem divertido e que tem que ter uma precisão bem grande para ser jogado. Número 4. E em quarto lugar temos Space Invaders. Como eu falei para vocês lá na parte do Pac-Man, Space Invaders e Pac-Man foram muito importantes para a indústria dos consoles de mesa e também dos arcades. Eles fizeram tanto sucesso nos arcades que eles foram portados para alguns consoles de mesa da época e essas versões que eu estou falando para vocês, né, é a do Atari 2600. Cara, Space Invaders, ele é um jogo que ele não envelhece nunca, ele tá sempre atual, ele tem uma uma gameplay bem simples, bem básica, que se torna ele um jogo bem divertido, um jogo até bem relaxante, na minha opinião. E a gente tem que derrotar esses alienígenas, né? Com esse nosso canhão, que a gente só pode mover ele para direita e para esquerda. E a gente tem esse canhão que a gente tem que destruir essas naves alienígenas. E também um ovni de bônus que de vez em quando ele passa lá na tela, lá em cima. Cada vez que a gente acerta ele, a gente ganha uma pontuação ainda mais alta. Número 3. E no terceiro lugar temos Galáxia. Um jogo que eu gosto bastante, não é à toa que ele está no terceiro lugar. Eu acho um jogo muito bom. A gente tem que defender nossa galáxia. Por quê? Os aliens invadiram nossa galáxia, então a gente, né, a gente tem que salvar ela trocando tiro, aquela coisa toda, né, de jogo de, de navezinha, né, que tinha bastante na época esse jogo. E as naves além de vir em nossa direção, eles nos atacam, né? Eles dão tiro na gente, a gente tem que desviar e tal. E cada navezinha que no caso, parecem insetos, né? Mas na verdade são aliens. E cada alien que a gente destrói, a gente ganha uma pontuação para ir batendo o nosso próprio recorde. né? A gente tem um número de vidas e cada vez que a gente derrota todos os aliens da tela, a gente vai para uma fase mais difícil. E cada fase tem mais aliens vindo nos atacar ao mesmo tempo. Número 2. E o segundo lugar é Enduro, um clássico, um clássico jogo do Atari 2600. A gente basicamente um piloto, né? Que a gente está numa corrida de resistência e a gente tem que ultrapassar o maior número de carros possível, né? Até chegar na outra fase. Só que a gente tem que ultrapassar esses carros num período de um dia. Então a gente começa num dia e tem que ir até virar o dia inteiro até chegar na manhã do outro dia. A gente tem que ter ultrapassado todos esses carros para a gente avançar de fase, né? Para a gente passar a fase e continuar pontuando no game para fazer maior pontuações. E nisso a gente vai passar por pelo dia, por de tardinha. Neve, a gente vai passar pela noite, vai ter um nevoeiro e depois vai começar amanhecendo, né? Que aí vai chegar próximo do final da fase. E a gente tem que ser bem rápido para jogar esse jogo, que é um jogão incrível do Atari. Número 1: um, Em primeiro lugar, Asteroids um jogo incrível, eu adoro jogar Asteroids Uma curiosidade: quando eu não tinha o meu Atari 2600, quando eu não tinha o cartucho, né? Não jogava no próprio Atari, quando eu jogava em emuladores com outros tipos de controles. Eu gostava do Asteroids, mas a jogabilidade era meio estranha nesses controles, ficava meio esquisito de jogar. Mas depois que eu comprei o Atari 2600, que tem o controle original aqui, tem o jogo original, mudou, ficou outro jogo. A jogabilidade é bem redondinha, é um jogo bem legal, um jogo incrível, muito divertido de jogar. A cada cinco mil pontos a gente ganha uma vida extra, então a gente quer cada vez bater mais recorde, né? Destruir mais asteroides, mais satélites, né? E aumentar nossas pontuações e e bater recordes cada vez mais, né? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, inscreva -se no canal. Valeu, falou. Tô indo nessa. Fui!